Aqui no programa, e sabem a roupa que eu estou usando? Toda verde militar, com sapato rosa, é claro que é aqui da Fino Trato, não é? E que todo mundo viu e a gente postou no Instagram, muita gente me perguntou, é aqui da Fino Trato, que fica na Dom Pedro II, número 1534, em frente ao Visualité. E hoje a gente vai conferir as novidades, começando por elas. Os blusões são todas novidades, não é, meninas? Chegando friozinho, agora tá apetecendo comprar essas coisas, né? Pois é, e a gente comprou uma roupa bacana, de qualidade e com um preço super legal. É muito bom, né? É muito bom. Gurias, falem um pouquinho dos de vocês que então, chegaram, não é? Esse meu. Vamos tirar o cabelo, porque isso aqui é um manto. É. Esconde a roupa. Olha que. Gente, vocês estão tendo som do top. Ele é tão dele. Gostoso, esse blusãozinho. Ele não é muito grosso, mas ele é toda peluciadinho por dentro. Uma peça que. Não, ele joga é uma graça. Com várias coisas, né? Porque preto e branco, não adianta. É verdade. E o da Janaína, esse maravilhoso aqui, que tem essa manga, manga super diferente. Cego, é. Esse tem clarinho também, né, Janaína? Sim. Olha que tem lindo. Tem off-white esse. Maravilhoso. Também é uma peça bem gostosa, né? Bárbaro. Muito gostoso, muito gostoso. Bem macio. Adorei. Sempre nos pretos. Eu também. Eu adoro preto e branco. Nossa, se não é, sério. O que, que temos hoje? Olha esse casaco aqui, cara. Ah, eu quero preço, gurias. Qual é o preço desse? Vamos olhar. É o melhor. 219. 219. Esse meu também, acho que é 219. 239 esse meu. Esse casaco, ele é maravilhoso, não é? Gente, olha que casaco 299,90 esse casaco. 299. Ele veste muito bem. Não, e ele é lindo, é um clássico. Esse aqui é aquele investimento que tu vai ter pra muito tempo, porque essa espinha de peixe aqui é um clássico no inverno, então... Maravilhoso. E além de ter uma modelagem maravilhosa, não é? Principalmente, né? Olha... Que é essa peça. Ai, xadrez. Eu amei isso aqui. Que demais. Olha, né? Isso aqui é um casaco, ó. Olha que peça linda. Ele cai assim na frente, tem as franjinhas embaixo e atrás ele é mais curtinho. Não, ele tá bárbaro. Adorei. E xadrez, né? Xadrez. Com tudo, né? E veste, deixa eu botar ele, ele veste muito bem. Veste ele super bem. Ele fica mais bonito no corpo. Não, ele tá lindo. Lindo, Janela. As peças preto e branco sempre predominando. E a gente fica bem maravilhoso. Preto e branco. Olha que lindo. Lindíssimo. Adorei. E pra quem gosta daquelas basiquinhas, não tem quem não goste de usar assim, né? Ah, precisa embaixo do casaco. É. A gente tem preta, tem bege, tem laranja dessa aqui coral, também. É. Tem a com a golinha, quem gosta boa. Com a golinha. Essa aqui é boa até pra sobreposição, né? Verdade. Coloca, joga só um casaquinho em cima. Sabe que ela ia ficar linda com aquele vestido xadrez de vocês? Vou pegar ele. Gente, olha que legal que isso sobreposição aqui, né? Que sobreposição bacana. Né? Não precisa de mais nada. É, né? De tu pensa assim, ah, mas eu não vou usar um vestidinho desse no inverno. Olha só que claro legal. Claro que usa, né, gente? Olha aqui, ó. Tu inverno, usa ele assim no verão. Daí tu pode usar com uma camisetinha básica branca também por baixo. Com uma caixa real por baixo. E uma botinha. Ou até uma camisa também. Fica super legal, né? Muito ó, legal. Bota um casacão aqui, não precisa de mais nada. É verdade. O que, que temos mais, gente? Olha o que, que é essas legs montaria aqui, gente. Ai, que lindas. Tem caramelo. Ela tá em suede. Preta, toda em suede na frente. Veste muito bem também o cos alto, tá? Essa quanto, Marcele? Essa peça é 239. Linda, linda. E super usável, né? Super usável, combina com bastante coisa. Não, sem falar que combina com tudo que elas têm aqui dentro. Gente, esse casaco, assim no cabide, não... Veste ele, mãe. Ele é muito lindo. Veste. A gente tem ele... Sabe que hoje cinza. No restaurante me disseram... As duas da Fino Trato não parecem mãe e filha. Irmãs. Que fofo. E a gente encontra telespectadoras, não é? E eu encontrei casualmente hoje uma no restaurante que me disse isso. Ai, coisa boa. Ele é gostoso. Ele é maravilhoso. Esse tem que cores? Esse a gente tem nessa cor, tem um cinza também. Olha que lindo. Ele é muito lindo. E o que, que é o toque dele? Apesar, é, mesmo ele sendo grosso, ele não fica não. aquela coisa. Ele, o ele toque fica dele lindo. Gostoso, né? Esse aqui, gente, é 289,99. Não, sem falar que o trend coach, assim, ó, super, super nós temos não. ele no tudo, cinza né? também. E o cinza é lindo, é um cinza rato, né? Maravilhoso. E tem também o rosé.
É, o rosé, ele é outro tecido, ele é mais fininho. Mas ele também tem a mesma linha, claro, né? Que tá na vitrine, eu sei mais do que elas. Ah, é verdade. Verdade, gente. Ah, eu não posso deixar passar essa blusinha também. Pois gente, é, a Fino Trato, ela trabalha com aqueles básicos. Basicão. Os básicos, assim, necessários e que tem sempre um detalhe diferente. Esse aqui tem uma fitinha de veludo, ó. E tem esse recorte aqui também que favorece bastante. Gente, então, essa peça custa R$120, tá? Eu quero mostrar o vestidinho. É, eu ia falar também do vestido. Maravilhoso. Porque esse aqui também eu acho que ele é um excelente investimento. Ele tem até o tamanho GG, não é? É o tamanho GG. E esse aqui é o tipo do vestido bom pra tu botar assim, ó. De manhã tu botou uma meia diferente, uma bota bacana, um casacão. Até com tênis ele tu pode usar. Olha só que show. Aqui, maravilhoso. Gente, olhem que lindo. Lindo. Olha aqui, se não é lindo. Vai daí look. A gente pode pegar também, pode botar com um colete, que também fica maravilhoso. Com um blazer. Com um blazer, com aquela mantinha xadrez que a gente adorou. Ai, que lindo com aquela manta. Não é? Ah. Então são muitas possibilidades para um vestido desses. Tu sai com ele desde o tênis e se tu, dependendo do acessório que tu coloca, tu vai com ele muda até na o look noite. Totalmente, né? Né? Que legal, isso aí, gente. Por hoje é isso, mas tem muito mais pra você ver aqui pessoalmente. Isso é só pra instigar vocês a virem aqui na Fino Trato, que fica na Dom Pedro II, naquela quebradinha da Plínio, quase em frente ao Visualité, no número 1534. Tem muita coisa legal.